Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje. Roy é flagrado vendo imagem adulta na internet. Versão brasileira. Delate Rio. Sabe como é, Alce? Domingo. Sim. Hoje é domingo. E domingo? Volta às aulas. Pois é. Ai, amanhã vai ter aula. Mas o que importa é que a aula não vai durar muito tempo. Só vai durar até quarta-feira e a gente está de volta. Com as nossas gravações na quarta-feira. Isso que é vida. Eu adoro isso. É, até a série Mecânica já vai encerrar e vamos para uma nova série. Pois é. Ai, mas o que será, afinal? Vocês têm que fazer mais aparições, Lumpus e Clydebot. A gente tá programando pra gente fazer, impostor. É que como o Roy está aqui, tem mais vídeos dele e do seu amigo Morton. Eu sei disso. Pois é. É. Ai, afinal, cadê ele? Tô aqui. Hora de ver um pouco do histórico de navegação do Google Chrome. Vamos ver o que eu vou ver, né? Como eu já sou, tenho 18 anos já, eu vou ver imagem adulta. Vou ver imagens adultas no Google, já que eu tenho 18 anos. Vamos ver a primeira. Só lembrando, esse vídeo não vai conter nenhum imagem porna. Porque senão a gente violaria as diretrizes da comunidade. Isso que aconteceria. É. Retira que eu disse. Eu tenho umas melhores. Isso deve ser a ideal. Afinal, é o que eu te disse. O quê? O que, vai? O que você disse? Sim. Pois é. Ai, vamos ver o que tá rolando mesmo no Google Chrome. Vai. Além do mais, eu tenho uma ótima coisa pra ver foto sexy da minha mãe. Você não se atreveria, não é? Vou fazer. Eu só tenho que ativar o modo de navegação anônima. Prontinho. Agora só tenho que pegar umas fotos aqui. Prontinho. Eu quero ver a reação do Leme ao ver o que eu tô vendo, o que eu vou ver aqui no Google, nesse modo de navegação anônima.
Mas o que você vai ver, amigo? Sim. O que você vai ver? Ai, ai. Espera até o Lê me descobrir. O Leme. Leme é você. Ok. É. Acho que é o Roy. Que tá aprontando aí, amigo? Então, né, Leme? Acho que ninguém vai desconfiar do que eu tô vendo no histórico do modo de navegação anônima do Chrome. Você não tá vendo coisa adulta, não tá? Eu tô vendo umas coisinhas de 18. Afinal, eu tenho 18 anos já. Você só tem 16. Pois é, a gente confirmou na sua data de nascimento. Sim, só tem 16 anos, cara. Qualquer forma, olha só pra isso. Mas o que você tá pensando? O que você tá pensando? Tô pensando. Você nem vai acreditar, Alce. O quê? A menos que eu seja ver essas coisas adultas. E é isso, Leme, que você viu agora. Mas que merda que você tá vendo? Isso não é adulto? Roy, o que você tá vendo aí no histórico do Chrome? O que é isso daí que você tá vendo no modo do Google? Será que a gente vai ter que falar de novo pra não ver coisa adulta? Pensa se a Wendy descobrir isso. Você estaria muito ferradinho, boy. Qualquer coisa, ninguém vai descobrir. Afinal, o que você vê nesse... Não é nada mal, não é, Alce? Não é nada mal isso daqui. Alce, tira isso de novo. Ah, ok. Pronto. Bem, rapaz, vocês já descobriram e ninguém vai descobrir. Afinal, coloca aquilo de novo. Vou colocar. Até porque também eu ganhei uma gostadinha daquilo. Você não se atreva. A gente vai contar. A gente vai contar pra Wendy e pra Rosalina o que você tá fazendo. Me desculpe, mas eu vou colocar sim. O boy tá me ordenando. Não tô ordenando, só é só um pedido meu. Qualquer forma... Ai. Afinal, porque eu tenho dois rostos. Ai. É, você tem razão. Você não se atrevaria mesmo, boy? É, mas eu acho que não mesmo, amigo. Vai ver. Na semana passada, eu vi o jogo da Rosalina transando no Pornhub. Mas onde você tá vendo? Não, eu vou ter que... Eu vou ter que denunciar o Pornhub. É um site totalmente adulto. Ah, é mesmo? Pornhub tá escondido no meu histórico. E nesse modo de navegação anônima, nem dá pra ver. Não terão nenhum acesso à atividade. E ninguém vai descobrir, já que não precisa. É... Ninguém vai ver minhas atividades. Mas se você ficar vendo isso na escola, você sabe o que tá dizendo aí. Tá dizendo que pode ser possível que a atividade esteja vista para a escola. Ou seja, professor, até o item de informação. Qualquer coisa, baixinho, eu só tenho que ver isso logo. É, então tá. É, amiguinho, você já sabe. É melhor deixar isso pra lá. E você não vê, e você nem acredita. Só tô te avisando. Eu vou contar pra Wendy o que você tá vendo. Você não se atreva, Leme. Você já sabe o que eu vou fazer com você se você fazer isso. Tá bom. Eu não conto. Ótimo.
Bem, onde eu tava mesmo? Ah, é. Sim, você tava no horário certo. Afinal, você não seria nada. É, e falando no Google, é melhor você colocar aquela imagem de novo. Pois é. Eu acho que eu vou ver isso. Não. Não quero ver isso. Não. Ai, você nem acredita. O boy tá aprontando de novo. Aprontando. O que foi, parceiro? Tá vendo coisa proibida na internet. Ai, meu Deus. Ainda bem que a Wade tá dormindo, amigo. Se ela descobrir, o Wade vai tá muito ferrado. E vai perceber que ele tá traindo nela. Pois é. É, eu te falei. Uma coisa é você observar um pouco. É, como você vê. Olha aí ele. Tá olhando o histórico do anônimo do Google Chrome. Pois é. Bem, acho que chegou minha hora, Alce. É, já chegou. Pois é. Oxe, eu esqueci de desativar o Safe Search. Prontinho. Mas veja só a audácia. Mas que merda é essa? Cara, é melhor você tirar. Tô só avisando. A Wendy vai ficar muito brava se você ficar vendo isso. Além do mais, isso daí é coisa de 18 anos. E você só tem 16. Vocês estão mentindo. Eu tenho 18. Eu estudei na faculdade e eles confirmaram que eu tenho 18. Afinal, eu já tenho um emprego na academia. Como você tem 18 se na sua data de nascimento você nasceu em 25 de dezembro de 1999? Você só tem 16 anos. Sim, você só tem 16. Eu nasci no dia 3 de janeiro de 2000. Eu tenho 18. Você tá mentindo, boy. Isso daí sabia que pode ir pra cadeia se mentir a identidade. Não me importa, seus pervertidos, porque isso aqui eu posso ver. Eu sou adulto. O Wai tem razão. Só tô avisando, Wallace. Eu vou contar pra Rosalina se você se ficar. Ela que vai ficar mais brava, porque isso daí também é coisa dela. E ela que guarda. Ai, ninguém vai descobrir. E outra, isso daí também é do anime. Se ele descobrir, vocês vão estar ferrados. Vocês vão estar fugidos. Não me importa. Continua com esse safe search, boy. Deixa comigo. Aí, ó, ele tá vendo? Tô vendo, sim. Olha o que eles estão fazendo. Pois é, eu nem me diria isso. Afinal, eu sou mais ou menos isso. É, tá vendo isso, Ig? Estão mexendo no modo de navegação. E é uma merda que estão fazendo. É uma maita merda. Ai, meu Deus. É. Ai, vocês que não sabem, porque vocês já sabem, vocês dois, Ig e Leme. Eu posso ver porque, primeiro, eu sou adulto. O Morton também é. Qualquer coisa. Ai, eu só tô avisando vocês. Vão ficar muito ferrados mesmo. Agora deixa eu ver isso em paz. E o que você planeja ver dessa vez? É. Um minuto. Pronto. Talvez uma dessas imagens seja as melhores. Talvez se eu descer um pouco mais pra baixo. Assim porque melhorou a qualidade, cara. Acho que devemos contar pra Wendy, não a... Leme. É o que eu ia fazer, eu avisei pro Roy.
Eu ia contar pra Wade que tá vendo isso, esse conteúdo adulto. E mais pra Rosalina também. Ah, eu não vou ter escolha. O Wade tá exagerando nesse conteúdo adulto. Eu vou ter que contar pra ela. Ai, então tá. É, Wendy. Vem um momento pra cá. Oh. O que foi, Leme? É o Roy. Está aprontando de novo no histórico do computador. Hã? É, eu só tô avisando que isso vai dar maior treta. Sim, vai dar maior treta pra isso. Mas o que ele tá fazendo, Leme? Vá lá pra você ver. Ótimo, mas preciso que você venha comigo. Ok? Vem, Leme. Ótimo. Aguarde um momento e que eu já volto. Ok. Olha só isso. Olha o que o Wai tá aprontando. O quê? Tá aprontando isso. Então, o que você diria, né, Wai? Sim, essas imagens não dariam o menor valor pra mim, porque afinal ninguém vai descobrir que eu tô vendo essas imagens sexy mesmo. Mas o quê? É isso que eu avisei, Wendy. Agora, boy, adivinha quem tá atrás de você? Do que você tá falando, Leme? Afinal, do que você tá. Vai! Eita. É melhor fechar. Eita, porra. Tô ferrado. Uai, mas que porra é essa? Eita, paus. Eu falei que você estaria ferrado. A gente te avisou, sim. Eu falei que você é coisa adulta e de 18 anos. Sim. Agora você vai se arrepender do que fez. E você vai ficar de castigo por 1.000 meses. Porque isso daí, ainda por cima, que conteúdo adulto na internet é crime. Isso. A gente apoia o Copia Vinícius. Sim, é o que eu tô dizendo. Uai, mas o que significa isso? Wendy, eu posso ficar. Era só apenas. Eu ainda te avisei que não foi uma boa ideia. Tá bom. Era o meu histórico do Google Chrome aqui. Uai, você tá sem jogar videogame por 1 mês. Não, cara, isso não. Exceto meu videogame. Sai disso aí, Wendy. Aplica uma punição nele pra ver o que é pau na cara. Eu tô te avisando, viu? Agora aguente seu castigo. Sim. Eu acho que eu devo estender, Wendy, esse castigo que você deu pra ele. Para quantos meses? Ele deve ficar de castigo sem videogame por 7 semanas. Não, cara, 7 semanas não. É isso que você merece pra tá vendo isso. Mas eu posso te livrar com uma chance. E qual é? Você, por favor, nunca mais veja esse conteúdo adulto na internet. Senão eu te pego. Ok, eu não vou ver mais isso. Ok, desculpe, Wendy, é que eu achei que era bom isso. Eu ainda avisei. Eu falei que isso não era uma boa ideia. Sim, não era uma boa ideia mesmo. Pois é. Eu ainda avisei. Wendy, me desculpe. Eu peço perdão pelo que eu fiz. Eu tô arrependido. Tô me mandando, né? Desculpe, cópia Vinícius. Também você é um miseradinho pela discórdia que você fez. Ah, qualquer forma. Desculpe, Wendy. Eu te desculpo. Mas não vamos ter uma outra chance. Isso. Não vamos ter uma outra chance mesmo. A não ser uma coisa. Sim. Isso. Uai. Não vamos ter escolha. A não ser uma coisa, amigo. Nós vamos ter que chamar a Rosalina. Não, ela não. Ela vai me deixar de castigo por mais
17 semanas! Me desculpe, vai. Mas você entende, amor. É para o seu bem. Além do mais, você foi uma tentativa de me trair, não foi? Me desculpe, Wendy. Ok. Assim esteja melhor. Ok. Ok, Leme. Chame ela. Isso que você vai aprender, boy. Ô, Rosalina, vem aqui um minuto que olha o que o boy fez. E Bowser Jr., você também. Ai, onde já se viu isso? Onde já se viu, boy? Por que você tá vendo esse conteúdo sexual? Sem minha permissão. Só eu que posso transar com você. Desculpe. E afinal, transar com mãe? Onde já se viu? Abuso com menor e adulto é crime. Você pode ir pra cadeia. Sim. Você já tem 18 anos e você já tem idade suficiente pra ir pra cadeia também. Ou pra prisão, que é a mesma coisa. Eu sei, desculpa. Mas ela já tá vindo. Mãe, de novo. Olha a vez de audácia. Prontinho. Essa merda de bagunça não seja capaz. Nosso quarto tem que estar bem limpo. Afinal, eu vi uma coisa do Leme. E o que foi, amor? Vem comigo, que eu acho que foi alguma coisa que o Roy aprontou. E esse que é sério. O que foi, Leme? Eu não sei o que dizer, mas o Roy tava vendo conteúdo de nudez na internet. Oi, mas que merda você tava vendo? Desculpe, Júnior, é que era algo engraçado. Você sabe que nudez não é engraçado. Ainda por cima na internet que é pornografia, isso é crime. Desculpe, Júnior. Eu já tirei, tá? Porque a Wendy me pediu. Eu pedi, Júnior. Não vamos ter escolha. Você viu a mesma audácia pra essa porra, Roy. Olha o que você fez. Desculpe, Júnior. Olha, eu não sei o que dizer. Rosalina, ela vai ter que vir aqui pra ter uma conversa séria. E Leme? Sim, Júnior. Já sabe o que fazer. Eita. Eita porra. Eu só quero avisar. Hã? Oh. O que foi, Júnior? E por que você, Wendy e Leme estão aqui? Pergunta aí tudo. Explica pra mim tudo, vai. Não vou explicar. Isso daí é só conteúdo meu. Fala a verdade. Sim. Se você não falar, vai, eu vou contar pra ela. Contar o quê? O que ele fez? Não, Júnior, você não se atreva. Ah, eu vou sim. Rose, ele tava vendo o conteúdo seu, de foto seu peito, seu sexual na internet. No modo de navegação anônima do Google. Vai, por que você tava vendo conteúdo meu assim? É que eu achei que... Eu achei que era alguma coisa sua ou algo do tipo. Mas é que você tava... É que você tava gata daquilo. Vai. Você sabe que aquilo é só coisa minha e do Animan. E você não pode vasculhar assim meu histórico. Eu sei, até o Wendy avisou isso. Oh, Wendy, você viu tudo? Sim, Rose. Ele tava tentando me trair. Era a mesma audácia. Uma mesma audácia pra essa merda. É, eu peço desculpa pra vocês todos. Sei que foi errado da minha parte ter olhado o modo de navegação. Você tem que aprender, amigo. Não pode ficar vendo esse conteúdo porno na internet. Isso não pode. Isso é muito novo pra isso. Você só tem 16. Tem que ter 18 pra essa coisa de adulto. Eu sei. Eu sei disso. Ok, vai. Hora de dormir. Vamos lá, Júnior. E Leme? E Wendy? Sim, mãe. Sim. Sim, mãe.
Ok. Vamos encerrar. Bem. Até o próximo vídeo. Prontinho. Obrigado, Ludwig. Não tem de quê. Ordi, dorme, meu amor Leme. Vamos lá, irmão. Ordi. Qualquer coisa. Boa noite, mãe. Boa noite. Ai, a coisa não é fácil mesmo. Ai. Dá uma licencinha aí, amigo. É toda sua. Obrigado. Hã? Aqui é muito espaçoso. É. Hã? Ah, acho que eu fiquei entalado. Ah, por que você sempre faz isso, Wig? Hã? Afinal? Eu acho que você veio pelo lado errado. Ai. Eu sei. E, uai, você tá meio desajeitado. Sim. Você tá. Desculpe, rapazes. É que eu e Ludwig estamos com dificuldades. Eu tenho dificuldade pra dormir por conta do seu peso, da sua barriga de obeso. Você parece mais uma baleia, uai. Cala a boca, Ludwig. Ai, rapaz, sem brigar. Agora pode ir, Leme. Obrigado. E dá um minutinho. Bem melhor. Ótimo. Agora só falta a Wendy. É, ela já vem ela. Wendy, hora de ir. Tchau, Júnior. Tchau, Wendy. Hã? Ah, vai, você entendeu tudo. Entendi sim, amiga. Ótimo. Dá uma licença, outra, Iggy. Sim. Obrigado. Bem melhor. Bem, até o próximo vídeo. Até. Até. E, Junior, o que o Roy tava vendo? Você pode procurar no Google? Bem, eu tinha visto um histórico de pesquisa recentemente. Bem. Eita. É esse histórico aqui seu. Eu tinha olhado no ano passado. Ô, Júnior, tá branco. Mostra de novo. Tá aqui, ó. Oh, esses eram os dados meus. Isso daí só meu e do anime. Então é melhor tirar. Ok, eu vou tirar. Pronto. E se você tá vendo esse vídeo, uma lição pra vocês. Não pode ver imagem adulta e nem sexual se for menor de 18 anos. Porque é totalmente impróprio. Então, até o próximo vídeo. Até.